que é aquilo? Caraca, é ele. Merda, atende, atende. O que é? Ele tá aqui. Eles conseguiram. E agora ele tá aqui. A gente sabia que ele ia querer se vingar. Deixa os profissionais que contratamos cuidarem disso. Ah, claro. Só tem um problema. Seus homens são uns merdas. Faz contato com o Higgins. Veja como ele está com o negócio. Descubra quanto ainda falta. Não, desliga. Não! Tô ferrado! Tá vendo ele? Ele tá no trailer. Fogo! Eu não sei o que o Rafa te disse, mas não é verdade. Não, espera. Não, você não está entendendo. Ele está mentindo para você. Eu posso te ajudar. Está cometendo um erro. Valeu pelo conselho. Não! Thank you.